E aí, zumbis da face da terra, tudo bem? Aqui quem tá falando é o StarZW. E bem, galera, eu tô trazendo um vídeo pro canal, né? Faz um tempão que eu não posto vídeo. E eu tenho vários motivos. Eu acho que eu já disse naquele meu último vídeo no canal, né? Que eu tô com um computador bosta de empresa. E não tem como eu postar vídeo nele, porque... cara, o computador simplesmente não funciona nem Minecraft. Então fica meio difícil, né, de poder fazer alguma coisa naquele computador. E galera, eu tô trazendo um vídeo aqui chamado Dead Maze. Ele é um jogo pós-apocalíptico cuja história é sobre umas pessoas que estavam viajando. E durante essa viagem deles, não acontece com eles esse negócio, vem um tsunami e acaba com tudo. Eles não estão sabendo de nada e o seu jogador é um deles, que não sabe de nada. E aí acontece que do nada surgem os zumbis, entendeu? Não sei como eles surgem, nem nada assim. Eu vou criar esse personagem aqui, eu vou fazer ele ficar o mais parecido com o meu personagem do Minecraft, porque sim. Então, vamos começar aqui a enviar. Beleza. Aí, a história. Opa, tem que clicar aqui. Estar no topo da cadeia alimentar por tanto tempo, sem nunca ter sido destronado... que privilégio. Civilizações construídas sobre fantasias de imortalidade. Uma raça humana entediada e nada além de si mesmo para temer. Aí é quando, ó, eles já estão meio assustados. A mudança era inevitável, mas não estávamos prontos para enfrentar nossa própria extinção. Nós fomos muito ingênuos em acreditar que poderíamos pará-la. Até mesmo sobreviver. Quase. Mas não aconteceu como queríamos. Um terremoto na dorsal mesoatlântica. Uma onda. Milhões de vidas nas costas destruídas em um instante. Centenas de milhões. Em seus olhos, podíamos ver a descrença antes de serem engolidos. Eles não sabiam que estas ondas estavam trazendo um futuro muito pior. Surgia o mal, escondido nas profundezas, pronto para aniquilar toda a humanidade. A história é bem tensa, né? A história é bem legalzinha também. Estou ansiosa para o jogo, Cassie. Josh, eu também. Os ratos estão super em forma nesta temporada. Esta equipe é um rolo compressor. Pois é, vamos lá, ratos! Oh, merda! Ó, furou o pneu. O que foi isso? Ah, de novo, o pneu furou. Aguenta firme aí. Aqui, meu personagem, a Cass e o Josh. Eu também queria falar que eu tô na casa de um amigo, tá bom? Eu acho que eu já comentei isso, que esse computador aqui não é meu, é de um amigo. Ou se eu não comentei, desculpa, eu tô comentando agora. Esse computador aqui não é meu, é de um amigo. O computador dele é muito bom. E, tipo, eu esqueci o que ia falar, mas então bora nisso. Chequei novamente, não. Não há pneu reserva. Isso é uma droga. Mas ainda se você pensar que aquece para
que a Cassie agora parece realmente chateada comigo. Agora, agora nas duas frases, não entendi. Aí, vou chamar o reboque. Se a gente conseguir alguma conexão, né? Ah, qual é? Sem conexão, cara. Olha essa sorte. Se nós perdermos a partida sangrenta, Cassie não irá me perdoar. Dane-se isso. Bem, ai, porra, esqueci de novo o que ia falar, caramba. Eu tinha lembrado. Eu tinha gravado esse jogo, né? E deu ruim, né? A gravação. E, bem, tipo assim, eu tava jogando com um garoto chamado Matheus e infelizmente a gravação deu pau. E eu vou digitar qualquer coisa aqui, ó. Vocês vão ver que tá star_zw. Na verdade, essa conta aqui eu criei agora para poder gravar esse vídeo, porque o outro deu pau. E star_zw não vai ser o meu nome, tá? Star_zw não vai ser o meu nome original, vai ser outro. E também esse jogo aqui é feito pelos meus criadores do Transformice. E, cara, esse jogo aqui tá bem legalzinho, tá bem da hora. Eu curti muito. E vamos, sem enrolação, vamos continuar o vídeo, né? Que tipo de cara esquece de colocar o pneu reserva? Sério, estou tão irritado agora. Se nós perdermos a partida por causa disso, eu juro por Deus que eu vou matá-lo. Calma, mulher, calma, Cassie. Calma, calma, fica calma. Que, né? Convidar outros jogadores para formar uma equipe com você? Vamos ver. Ó, tem o meu amigo que o nome dele é esse aqui. É amigo meu, tá? Não é amiga não. Mas vamos pegar essas aqui também, se vocês quiserem, né? Aí Safira Fofa não está conectado, tá bom? Olha, alguém está vindo. Aí, agora veio a mendiga. Vou dar um alô pra ela. Pronto, agora bora falar aqui com o cara. Bem, o que temos aqui? Parece que você tem um pneu furado, certo? Não, lógico que não. Definitivamente, é um péssimo dia para todos. Ó, então ele tá tendo um péssimo dia, que bom. Você está com pressa? Estou indo para Schussweiler para obter informações sobre o tsunami. Eu posso obter ajuda para você enquanto estiver lá. Ah, você não sabe? Eu não te perguntei porra nenhuma. Então, não sei. Um enorme tsunami atingiu a costa atlântica. Isso causou um apagão generalizado na costa leste. Eles estavam falando sobre isso na TV, quando tudo foi cortado. Que loucura. Bom, eu volto com ajuda, ok? Toma. Enquanto isso, vai lendo esta revista. Isso pode ajudar a passar o tempo. A ele. Devo estar de volta, trazendo ajuda dentro de algumas horas. Tome cuidado até eu chegar lá. Beleza, cara. Valeu. Ah, legal. Nós vamos continuar sem ajuda. Não, nós vamos continuar. Ah, legal. Nós vamos continuar. Ajuda. Não entendi. Certo, certo. Algumas horas para matar. Um tsunami atingiu a costa oeste? Oh, meu tio vive em Miami. Espero que ele esteja bem. Também. Cassie. Pelo menos esse cara aleatório pode ser útil para conseguir... Para nós... O quê? Não. Eu poderia conseguir para nós uma maneira de sair daquele inferno. Não quero passar uma noite... Não quero passar a noite aqui. Olha, eu consegui algumas coisas direto do Josh. Aqui. Se eu gritar um pouquinho, não se preocupa. Ele tinha que vir.
Então, nós poderíamos usar um pouco de espaço para respirar, sabe? Eu vi algum tipo de cabine na floresta logo antes de nós. Ah, tá certo. Logo antes de nós, né? Vamos. E, pô, chato, mano. Elas deixaram o grupo. Mas fazer o quê, né? Vamos seguir. Pô, eu queria tanto um amiguinho aqui, né? Pra conversar. Pelo menos o Matheus não me deixou no vácuo, né? Não me deixou, né, sozinho. Fazer o quê? Você está em contato com o escritório de xerife do comando de Augusta. É, devido a um volume grande de chamas, todos os nossos agentes estão ocupados. Por favor, mantenha-se na ligação e nós vamos atender sua ligação o mais rápido possível. Tá. É, você está em contato com o escritório de xerife do condado de Augusta. Já li isso. É, devido. Também já li isso. Por favor. É, mantenha-se ali. Ó, sem sinal de chamada. Fudeu. Algo aconteceu. Ah! Cassie! Eita porra! Caralho, que barulho! Ah, olha essa porra! Que loucura! O jornal faz xim, xim. Puta que pariu, mano. Aranha maluca me picou. Esse é o pior dia da minha vida. Está tudo inchado. Ó, oh, você achou um telefone fixo? Que sorte, alguma novidade? Então deixe-me resumir. O escritório do xerife estava cheio de chamadas e então você perdeu a chamada. Tipo, sério? Você acha que é possível que a bagunça esteja relacionada com o tsunami? Eu espero que não. Quero dizer, claro que o tsunami acontece, mas as ondulações geralmente são benignas, não? É, geralmente. Nós fomos sortudos de não estar aqui quando o tsunami aconteceu. Isso poderia ser mais feio do que imaginávamos. É, obrigado. Seguir o botão direito do mouse para desviar dos golpes. Que interessante. Alguns dias depois, porra. Vamos encarar isso. Nós conseguimos aguentar, não conseguimos? Vamos, ratos. É, né? Dane-se o Josh. Isso é tudo culpa sua. Culpa minha? Culpa do Josh, né? Droga, nós estamos pegando poeira aqui. Nós devíamos ir. É, não devemos? Quer dizer, nenhuma ajuda está vindo nesse ponto. Eu odeio essa sensação de persistente, de que alguma coisa não muito legal tenha acontecido enquanto nós estamos presos aqui. Xim, xim. Ih, tá chovendo. Ah, Deus! E agora a chuva? Xiu, ouçam! Eu ouço algo. Tem alguém aqui? Ei, cara, você também? Ai, meu Deus! Falar com o Conrad McGills. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Não! Não chega perto! Não chega perto! Eles estão chegando! Eles estão chegando! Estão aqui! É. Ok, amigão. Beleza. Corram! Corram se vocês quiserem continuar vivos. Isso é sangue? Caramba, cara. Isso é sangue? Que droga está acontecendo? Eu acho que agora está tendo o ataque dos zumbis. Josh, faça alguma coisa logo. Eu estou morrendo de medo. Eu não sei o que fazer, amor. Você é um inútil mesmo. Amor,
O que faremos? Que droga nós faremos a... Faremos, cara. Agora não. Não tô achando nenhuma graça. Onde a câmera está escondida? É uma pegadinha? É? Eu não sei, amor. Te juro. Não, te juro que não sei. O sangue parecia tão real. De verdade. Josh, deixa de ser bobo. Qualquer... você quer realmente me assustar. E isso não é nada agradável. Cassie, eu juro que não é piada. Acredite. Primeiro, esse corte de luz e de tsunami. Em seguida, esse cara vem do nada, todo ensanguentado. E que não fala nada com nada. O que você quer que eu faça? Me diz. Eu não sei. Pare de dizer coisas que me deixam com medo. Estou apavorada. O que ainda estamos fazendo aqui? Vamos embora. Ó, apareceu o bicho aqui. Como eu já disse, não, eu já joguei. Esse prólogo. O início. Você está certa. Amor, me desculpa. Vai ficar tudo bem. Prometo. Espere. Espere. Quem é esse? O quê? Já estou te avisando. Se for mais uma das suas brincadeiras... Amor, atrás vou... Ah! Caralho! Caralho! Nossa, mano. Esse cara é muito covarde. Fui. Meteu o pé, filho da puta. Engraçado, Franz. Deixa quieto. Mas esse cara mete o pé mesmo, velho. Caralho, que filho da puta, mano. Alguns segundos depois. Opa. Chave de roda. Caralho, só um hit. O quê? Não! Ah! Tá porra, guacha. Olha o quanto de zumbi. Ah não, aqui o cara é outra coisa. Pronto, agora eu meti o pé. Dead Bees. Ah porra, tem que clicar aqui com o botão final, gente. Mesmo que você tenha conseguido acordar desse pesadelo, você acaba de sair de um para entrar em outro. Narrador. O que parecia um desastre natural, sem precedentes, revelou-se um risco bacteriológico global com suas causas desconhecidas. Caos, pânico, morte e sofrimento. É óbvio que a civilização não morreu pacificamente. Carregando. O inimigo envenenado pode... Obrigado por deixar eu ler, né? Lógico. Caralho, blusa toda rasgada, velho. Introdução, a queda. Cerca de 6 meses depois... Porra, sobrevivi 6 meses sozinho. Caralho, sou muito foda. Puta que pariu. Nem eu sabia que era tão foda assim. Está anoitecendo. Tenho que achar água e comida antes que escureça. Acho que, amigo, você tá meio atrasado, né? Pé de cabra. Virolão aqui. Vou pegar isso aqui. Aí, matei, cara. O bicho tá forte. Ah. Não dá pra pegar nada aqui. Tem essa bonequinha que dá pra pegar. Não sei pra que serve essa boneca. No 10 meses, a maior parte dos itens decorativos podem ser pegos. Lembre-se. Pode ser pegos. Lembre-se de observar seus arredores. Obrigado. Estou exausto. Preciso descansar. Desculpa eu não ter lido esse diálogo antes aqui, né? Bem difícil se concentrar matando zumbi. Vamos ver.
peguei. Tá bom. Pegar o pé de cabra. Eita porra, caralho. Vem, filha da puta. Vem, filha da puta. Caralho. Dá dano de longe, arrombado. Aqui a gente pode se curar. Aí, caramba. Acho que por aqui eu devo encontrar comida. Eita porra, zumbi rastejando ali. Como eu já disse, eu já joguei essa parte, né? Toda essa parte aqui eu já joguei. Eita cara, ele me prende, filho da puta. Eita, quebrei um. Tá de sacanagem, né? Aí, vou pegar isso aqui. Ó, garrafa de água. Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui no estante. Upei. Vara de pescar. Danos. Metabolismo rápido. Olha, eu vou botar qualquer um aqui, até porque... é... eu já tenho o meu criado, né? Então vou botar qualquer um. Já tenho o meu personagem primário, né? Então não vai fazer diferença aqui pra mim. Ô caralho, que susto, porra. Caralho, quantos zumbi. Cara, eu tô ferrado, mano. Caralho. Eu vou é morrer nessa porra, cara. Ih, tô devagar, tô lento. O que que houve? Tomei stun do zumbi? Eita, nasceu mais um zumbi ali! Caralho, nasceu mais! Ah, mano, vou correr, vou ficar aqui não. Não vou acabar morrendo. Vamos dar uma olhada nessa bola. Cara, tem como pegar bola de futebol pra bater, mano. Que foda. Vamos pegar umas facas de cozinha. Onde tem mais coisa pra interagir aqui? A bolsa, né? Lógico, está vazio. O que, que tem na cadeira? Ah, a cadeira em si, né? A latinha. Aqui, não sei qual, não tem porra nenhuma. Dentro desse negócio. Pistola d'água. A minha mochila está cheia. Cara, eu vou jogar essa boneca fora. Pegar essa pistola d'água. Pegar uma garrafa de água tóxica, não vou, porque, né? Adicionaram, eu vou. Caralho. Que ela tira? Acho que precisa de água ali. Pra tirar. Aí, vai, mata. Boa, rapaz. Ah, a boneca aqui. Aí, matei mais um. Essa sacola aqui tem algo. Tem negócio nas cestas também. Jogar isso aqui fora. Esse negócio de madeira. Jogar a bola de futebol também fora. Notas de um sobrevivente. Não vou. Pegar esse tomate aqui. Esfregão. Concha. Aí, zumbi, você tá louco, porra? De vir pra cima assim, caralho, tá louco, porra? Tem isqueiro aqui. Vamos meter a facosa nessa puta. É mulher isso aqui, né? Vamos ver o que que tem aqui. Caralho, fodeu. Ai, ai, fodeu. Esse zumbizinho aqui é muito chato, cara. Ele deixa preso. Pegar a faca aqui.
Aí, cara, consegui matar, mano. Consegui. Seria muito bom se eu tivesse ajuda aqui, mano. Porra. Aquela mina saiu, né? Fazer o quê? Comer o tomatinho. Esse tomate é o quê? É tomate normal também, né? Então dá pra comer. Caralho, tomate não enche nada de comida, velho. Tá que pariu. Cenoura. Também não enche nada, mano. Garrafa de água potável. Porra, eu tô faminto, mano. Mas tu não quer comer, o caralho? Come, porra. Vamos. Aí. Vamos botar comida aqui pra ele. Água potável. Uma saladinha. Olha que legal, ele ficou com o prato ali na mão. Nem tinha percebido isso antes. Ih, já tem zumbi ali. Ih, caralho. Beber um pouquinho de leite. Chocolate quente. Vamos. Deixa assim, depois a gente dá um jeito. Pelo menos já tô com tudo cheio, minha água cheia, comida cheia. É melhor me abastecer se eu quiser sobreviver. Eu tô olhando agora aqui os diálogos de antes. Não, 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 não. Opa, opa. Mata essa porra. Opa. Matei. Beleza, vamos indo, vamos indo. Tamo de boa, tamo de boa até agora. Beleza. Acho que a gente pescou, né? Crack. Eita porra. Tá caralho, mano. Ih. Ai, que lindo, mano. Eu fiz esse meu comentário. Ele é lindo, né, gente? Dá vontade de dar um beijinho na boquinha dele. Cai fora, bando de bastardos. Não. Cai fora, bando de bastardos. Aí sim. Chloe. Segura minha mão se quiser continuar vivo. Caralho, matou o zumbi assim. Caralho, Chloe, a gente faz uma dupla e tanto, hein? Vamos lá, Chloe. Aí, caralho. Boa, mulher. Bom, quem diz que mulher não é forte? Parece livre bastante. Você está bem? Cara, eu tô ótimo. Espera aí. Caralho, mais zumbi? Ah, fala sério. Eles não vão parar de vir, não? Puf. Comam isso, nojentos. Eita, porra. Ela foi mordida. Droga. Ele me mordeu. Está doendo muito. Ei, acalme-se. Não entre no pânico. Não vou me infectar. Sou imune, assim como a maioria das pessoas que sobreviveram até agora. Eu não ficaria surpreso se fosse você também. Relaxa, ficarei bem. Enfim, você está bem? Eu espero que sim, porque não me arrisco assim para salvar alguém todo dia. Cara, o mais engraçado é que esses NPCs sempre falam isso, mas no jogo de outra pessoa eles estão lá ajudando outra pessoa. Meu Deus do céu, cara. Sentido dos RPG, né? Digo, olhe pra mim. Estou sangrando por todos os lados. Vou usar minha bandana como curativo temporário. Mas precisarei usar algo mais limpo o quanto antes. Eu não sobrevivi o apocalipse para morrer de uma infecção. Eu estava indo para Sacramento. Lá encontramos mais suprimentos. Você vai me ajudar, né? Aliás, meu nome é Chloe.
Vamos botar o pé na estrada. Sim, ainda estou com dor. Beleza, Chloe, bora. Subúrbios de Sacramento. Bora pra lá. Viajar. A loja dos Book Look é localizada no acampamento sobrevivente. Renova-se regularmente. Beleza. Falar com ela. Estou contando com você, amigo. Me ajuda a voltar. Eu vou te dizer como chegar na minha cidade. Sim, você me ouviu direitinho. Blackview Lane, número 18. O único acampamento de sobreviventes viável que eu conheço. Mas é melhor correr. Não vou poder te falar mais nada se eu morrer agora. Algo que nenhuma de nós quer, não é mesmo? Algo que nenhum de nós quer. Então, arruma minhas ataduras e eu devo ficar bem. Até chegar em Lakeview. Obrigada. Capítulo 1. Busca por Egon. O começo de uma aventura. Bem, então eu acho que a gente tá bem por aqui, né, galera? Porque é isso aí, cara. A gente começou o jogo, né? E lógico que a gente começou o jogo, né? Eu vou dar uma parada. Eu vou terminar o vídeo por aqui, né? Eu espero sinceramente que vocês tenham gostado do vídeo. E espero que esse vídeo tenha um bom feedback também. Porque, né, quem não quer isso? E então vou terminar o vídeo por aqui, galera. Tô indo e até a vossa nossa próxima.